É com muita alegria que mais uma vez estou convosco uh, na Anjos TV para este programa que este mês tem sido mais dedicado um, ao mistério do amor de Deus revelado no coração de seu Filho Jesus Cristo este programa uh, que me, a mim me entusiasma muito é uma colaboração com a TV, Anjos TV me agrada, que me dá gozo espiritual e que é uma colaboração neste mistério uh, uh, do amor de Deus para ir descobrindo um, as maravilhas dele. E por outro lado, me, também me faz bem a mim próprio. E cuido que a vós, meus caros amigos, que estáis aí desse lado a ouvir-me, também vos fará bem. Fará bem. Então, vamos a mais um programa neste mês de junho, mês dedicado ao coração de Cristo, mês dedicado ao essencial. O essencial é isto: é o amor. O essencial é sempre perceber que Deus nos ama. O essencial é sempre tentar amá-lo mais. O essencial da vida cristã é, é a santidade e a santidade é o amor. Quanto mais amarmos, mais santos. E este mistério do coração de Cristo, esta revelação do amor da Trindade no coração do Nosso Senhor Jesus Cristo, nos faz perceber, a entender de uma maneira mais visível, mais palpável, que o essencial está nisto. A arte do essencial é esta: é buscar maneiras de amar mais, de amar melhor. Eu gostava de dedicar um bocadinho o programa de hoje a ajudar-vos a vós todos hum, que me estáis a ouvir. E eu vos agradeço a vossa atenção e a vossa presença aí em casa, diante de, da vossa câmara hum, da TV, hum, falar-vos das raízes bíblicas desta dimensão do coração. Eu... Creio que podemos afirmar que a Bíblia é um livro de cardiologia. De uma ponta à outra, ela fala do coração. Ela, os vários autores bíblicos, usam bastante a palavra coração. Aparece 834 vezes. Só São Paulo nas suas cartas tem 90 vezes a palavra coração. Mas repare bem. A palavra coração é usada não só para Deus que tem coração, para Deus que é coração, para Deus que é amor e, portanto, é um coração que, que ama e que nos ama, mas também para o homem. O homem é coração e o homem Deus revela se ao coração do homem. E na, aquilo que em nós é mais importante é, de facto, a, a capacidade de amar que nos torna mais parecidos com Deus e semelhantes a Ele. Mas é curioso que a Sagrada Escritura, os autores sagrados, quando querem falar da natureza, usam também a palavra coração. Se calhar já caíste na conta disso, até nos Salmos. Fala-se, por exemplo, o coração dos abismos, o coração do mar, o coração da terra, o coração dos céus. Quando se fala do cosmos, da natureza, do universo, a palavra coração aparece também muitas vezes. Do mais profundo dos abismos, na Bíblia não diz assim, diz no, no coração dos abismos, no coração do mar, no, ou seja, no, no âmago, no, no mais interior, no mais profundo, na realidade mais extraordinária. Então, até para a natureza, a Bíblia coloca, usa a palavra coração. Isso nos deve fazer cair na conta que é importante a palavra para revelar uma uma interioridade, uma profundidade, um âmago, o, o núcleo central, o essencial. Quando se fala do homem, a Bíblia coloca todas as atividades, ou quase todas, no coração. Por exemplo, as atividades intelectuais. A Bíblia não diz aquele homem tem uma boa cabeça ou é muito inteligente. Não. Aquele homem é, tem um coração inteligente, aquele homem ou aquela mulher tem um coração sábio. O coração é, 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 é que pensa, o coração é que descobre, o coração é que raciocina, o coração é que pondera. É por isso que São Lucas põe. Por duas vezes Nossa Senhora ponderava com o seu coração. Não com a sua cabeça, mas com o seu coração. Nós hoje talvez digamos, aquela pessoa está a dar voltas à cabeça, a ver se consegue discernir, descobrir, rezar. Não, a Bíblia diria dar voltas ao coração. Ponderar com o coração. Então, as atividades intelectuais, segundo a Bíblia, estão centradas no coração. O coração é que é sábio, o coração é que é erbuto, o coração é que pensa, o coração é que descobre, o coração é que discerne, o coração é, é que busca, ponderando a verdade e a fé. Então, estas atividades estão centradas no coração. Por outro lado, segundo a Sagrada Escritura. O coração também é o centro de todas as atividades morais, éticas. É por isso que Jesus diz: "Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração". Então, as atividades morais estão no coração. O coração, quando se quer dizer que aquela pessoa é humilde, diz-se que tem um coração humilde. Quando se quer dizer que aquela pessoa é bondosa, diz-se na Bíblia. Tem um coração bondoso. Então a bondade, a humildade, qualquer virtude se centram, a Bíblia centra no coração e os autores sagrados põem essa realidade no coração. O coração é o centro da vida e das virtudes e da santidade. E isso é muito curioso. Nós, na nossa linguagem normal, diária, também. Usamos um bocadinho algo parecido. Quando uma pessoa é boa, dizemos que tem um coração de ouro. Ou quando uma pessoa é má, que tem um coração de pedra. E Deus até promete, através do profeta Ezequiel, que mudará o nosso coração de pedra em coração de carne ou seja, um coração mais sensível, que ame mais. E este coração de carne é o símbolo de uma pessoa convertida porque ter um coração de pedra significa ser duro, ser áspero, ser agressivo, ser violento. Então, todas as dimensões humanas a Bíblia as coloca no coração. É por isso que com surpresa nossa, talvez a Bíblia nos diz que o coração geme, o coração alegra-se, o coração chora. O coração hum, está em situação de desespero e tudo isto indica que todos os sentimentos, as reações, boas ou más, da pessoa humana, a, a Bíblia quase sempre as, as centra no coração. O coração da misericórdia é isso mesmo. A misericórdia colocada num coração, um coração aberto ao perdão e à misericórdia. E isto nos indica, é a linguagem bíblica para nos fazer entender. Então, quando nós queremos em Jesus descobrir o mais essencial, está no seu coração. Ele próprio disse: Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Põe-nos na escola do seu coração, põe-nos a aprender com o seu coração, põe-nos no seguimento do seu coração, que, que é manso e humilde, mas também é bondoso e misericordioso, que é casto e obediente, que é pobre. É um coração que é, tem todas as virtudes e todas as dimensões. E por isso temos que aprender com o coração dele. Ser santo é isto mesmo: é tentar no essencial da nossa vida. A arte do essencial é ter um coração como o de Cristo. E isto se torna o mais importante para a nossa vida cristã. Por isso, Jesus nos propõe que nos metamos nesta escola de amor que é o seu coração a escola de todas as virtudes e de todas as, as dimensões. Um cristão, uma cristã, um homem e uma mulher batizado deve contemplar nas páginas do Evangelho ou na sua oração interior, meditação, contemplação, lecção divina, o mistério deste coração e aprender com ele. A amar, a servir, a viver, a ser pobre, a ser humilde, porque a arte do essencial está no coração e está no amor que Jesus Cristo nos revela através do seu divino coração. Coração que em Jesus tem todo o amor divino, todo o amor da Trindade está no coração de Cristo e tem todo o amor humano, porque Ele é verdadeiro homem, homem perfeito. Homem total, filho de Maria de Nazaré, nascido da Virgem Maria por obra do Espírito Santo, então ama com todo o amor humano. Ao percorrer as páginas do Evangelho, já o disse aqui mais que uma vez, nós encontramos o amor dele na ternura com as crianças, na compaixão com os doentes, olha até nas lágrimas que chora quando o Lázaro morre, são atitudes que lhe vêm de dentro de um coração. Um coração sensível, um coração amigo, um coração afetuoso, um coração uh, misericordioso. É o que faz com os leprosos ou o que faz com o cego de nascença. É a atitude que tem perante uma samaritana ou uma madalena, ou aquela mulher que estava para ser morta à pedrada. Já no meio da praça, e os homens todos com pedras na mão, ele vai pôr-se em sua defesa, porque o seu coração está centrado em misericórdia naquela pecadora que foi apanhada em adultério. É por isso também que, com toda a certeza, já no Antigo Testamento vinha a profecia que olharão para aquilo que trespassaram. Ou seja, Jesus na cruz, forçosamente para cumprir a Escritura, o seu coração tinha que ficar trespassado e ficou pela lança do soldado. Então, o coração de Cristo, segundo estas raízes bíblicas todas, e mais algumas que não será difícil encontrarmos ao ler a Sagrada Escritura, é um coração aberto. É um coração rasgado, é um coração de par em par, sempre <coughs> a jorrar torrentes de misericórdia e de graça. É isto que a Igreja nos convida a perceber neste mistério insondável do coração de Jesus Cristo. Se, por um lado, Ele próprio diz. Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, mas também podia dizer aprendei de mim que sou bondoso e misericordioso. Também, por outro lado, a lançada misticamente é de um simbolismo grandioso. São João diz mesmo: quem ouviu dá testemunho, e o seu testemunho é verdadeiro e sabe que diz a verdade. E diz isto para que vós acrediteis, vós todos, através dos séculos, que afinal Jesus ficou com o coração aberto para simbolizar, ao jeito de uma torneira aberta, de uma bica a correr, um coração que derrama sobre nós torrentes de misericórdia e de graça. Poderíamos dizer, então, que tudo vem do coração de Cristo todos os dons e todas as graças. Passam por Ele. Toda a graça é uma graça cristificada. Passa por Jesus Cristo, o Salvador e Redentor, o Cordeiro que foi imolado na cruz. Ainda por cima, esse Cordeiro ficou com o coração trespassado. É por isso que o Apocalipse, o último livro da Bíblia, vai nos dizer que no céu, do outro lado da morte, Todos olharão para ele, mesmo aqueles que o trespassaram, porque ele continua a ser um Deus de coração aberto, um cordeiro trespassado, um cordeiro cujo coração ficou rasgado de par em par cordeiro, Jesus Cristo, o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então é toda uma linguagem bíblica. Por isso eu comecei por dizer que a Bíblia é um livro de cardiologia. Toda a linguagem bíblica nos põe no mistério deste coração. Só mais um texto, e um texto muito bonito, que vós conheceis bem e que se calhar já aqui falei nas outras semanas. Quando Jesus aparece aos apóstolos em domingo de Páscoa, não está a São Tomé, o apóstolo Tomé não estava. E quando Tomé chega ao cenáculo, os outros dizem-lhe que o Senhor apareceu, que o Senhor ressuscitou, que o Senhor apareceu a Madalena, apareceu a Pedro, apareceu aos discípulos de Maús, mas Tomé não acredita. E a condição que põe é: se eu não meter os meus dedos no seu lado, o lado aberto. É a condição de Tomé. Eu não acreditarei. Se eu não puser o meu dedo na chaga das suas mãos e dos seus pés e a minha mão no seu lado, eu não acreditarei. Então, Tomé tinha a certeza que o Cristo da Cruz ficou com o coração aberto e de uma maneira providencial, diria misericordiosa, Jesus volta a aparecer no cenáculo. No domingo de Pascuela, segundo domingo da Páscoa, oito dias depois, já com Tomé. E a primeira coisa que diz quando aparece no meio dos apóstolos é Anda cá, Tomé, mete a tua mão no meu lado. Anda cá, Tomé, mete a tua mão no meu lado. Então Tomé é convidado a entrar no coração de Cristo. Como nós hoje, o grande teólogo, o padre Karl Rahner, que já faleceu, mas que foi grande teólogo e perito do concílio Vaticano II, Ranner diz-nos de uma maneira muito extraordinária que o convite feito a Tomé é um convite místico feito a cada um de nós. É como Jesus olhasse para cada um, chamasse para o nosso nome. António, José, Dário, Francisco, Isabel, Maria. Anda cá. Mete-te no meu coração. É um convite a entrarmos no seu coração, ou seja, nesse oficiano infinito de amor e de graça. É entrarmos nesse coração que nos ama sem limites e que nos ama com toda a misericórdia, com toda a bondade, ou como diria o Papa Bento XVI, com um amor louco e apaixonado. Então é esse coração aberto de par em par que convida Tomé: anda cá, mete-te, não sejas incrédulo, mas credo-te. E Tomé uh, proclama aquela uh, oração tão bonita: Meu Senhor e meu Deus. O nosso Senhor e o nosso Deus, o nosso Redentor, ficou com o coração aberto para nos provar bem que nos ama sem limites e para nos convidar a entrar no seu coração tudo o que tivermos de problema, dificuldade, os nossos próprios pecados, as nossas dificuldades, meter tudo e todos no coração dele e aí encontraremos a solução que é sempre a do amor de um Deus louco e apaixonado por nós. Quando tiver algum problema, uma situação difícil da família uma situação de um doente, uma situação económica, uma situação no seu trabalho, uma situação difícil, por qualquer razão, coloque-a no coração de Jesus. Faça como São Tomé, meta-a lá dentro, meta-se a si. e a pessoa por quem quer rezar, coloque-a nesse coração. E esse coração, que é um fogo divino de amor, o próprio Jesus tinha dito: Eu vim trazer o amor à terra. O fogo à terra, e não quer outra coisa senão que esse fogo se incendeie, pois é, é o seu coração que está neste mistério de amor a desafiar-nos sempre para confiarmos nele. Vinda a mim, e eu vos aliviarei. Vinda a mim, e eu serei solução para as vossas vidas. Vinda a mim, porque é o essencial é o meu coração aberto para vos acolher. E para derramar torrentes de misericórdia e de graça. Não é por acaso que São Bernardo, num sermão maravilhoso, disse, escreveu: A mim, Bernardo, quando me falta alguma coisa, vou buscá-lo ao coração de Jesus. Onde é que eu hei de ir, se não ao coração do meu Deus, que é solução e que é fonte divina de tudo? Vamos fazer esta experiência. A arte do essencial nos encaminha para esta experiência espiritual. Para que assim seja, para que Deus vos dê força e graça e ânimo, para que o coração de Jesus vos atraia cada vez mais a vós e a mim, eu vos vou dar a bênção em nome da Trindade. Que a benção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Vamos fazer como São Bernardo. Quando nos faltar alguma coisa, vamos buscá-lo ao coração de Jesus. Vamos fazer como São Bernardo. Colocar no coração dele um pecador que não se converte, um doente que sofre, uma situação de família mais difícil. E o Senhor, que é amor infinito, há de tomar conta de nós e resolver com a solicitude divina. Do seu amor infinito. Até para a semana, se os quiser. Desejo a todos uma boa semana, que esta semana eh, possa ser um convite diário, muitas vezes ao dia, a mergulharmos neste coração. Até para a semana. casa estamos no seu coração somos Anjos TV a televisão católica portuguesa